Eu voltei a ter esperança. Eu voltei a sonhar. Eu me chamo Alessandra Saraceni. Fiquei casada durante 11 anos. Teve problemas no meu casamento. Eu vivi um casamento abusivo e fiquei muito doente. Fiquei com uma depressão muito, muito forte. E aconteceu um fato que foi decisivo que culminou minha separação. Foi um momento que ele chegou em casa, teve uma discussão e ele pegou uma faca. Só lembro dos meus filhos gritando para o pai não matar a mãe. E aí foi quando eu saí escoltada pela polícia de casa. E na separação, eu vim com os meus quatro filhos aqui para o Guarujá. Isso fazem 9 anos. E em abril, que saiu a separação e o divórcio, como estava no meu nome, a tentação ficou para mim. Eu não tinha a menor condição de tocar nada, né? Mesmo porque era uma herança que na minha cabeça era uma herança maldita. Estava cheia de dores aquela loja. A loja vendia muito pouco, muito pouco. Não tinha muita variedade, era uma loja mesmo de 1,99 e que não tinha muito atrativo. E com o passar do tempo, as coisas estavam muito ruins. Eu estava devendo muito, comecei a dever muito. Eu fui pesquisar sobre Facebook e eu comecei a seguir. Eu já tinha escutado vários áudios do Conrado, vários cursos e sempre falando. Eu já tinha visto ele algumas vezes, eu tinha estado em outros eventos e ele falava de algumas coisas que eu dizia: esse cara vai me ajudar. Isso faz um ano, foi em 2017, a minha mentoria com ele. Eu fui no 8Ps. Quando eu fui para descobrir o porquê que o negócio não ia. Eu digo que o Conrado, ele acreditou em mim antes que eu acreditasse. Ele disse coisas para mim que eu achei que seriam impossíveis de acontecer. Voltei para a loja, falei: eu vou começar a aplicar o que ele falou para aplicar. E aí as coisas começaram a ir pro seu lugar, né? Devagarzinho. E eu comecei a ver uma mudança aqui, uma mudança de leve ali. Eu voltei a ter esperança, eu voltei a sonhar. Hoje nós temos 16 funcionários. De um ano para cá nós ampliamos a loja bastante. Agora a gente abriu uma outra loja que vende alguns outros produtos. Nós não somos mais 1,99. Nós somos uma loja de presentes e variedades, presentes criativos. Isso foi mágico. Foi muito mágico. E ainda é mágico. Hoje eu também já sou uma mentora de negócios. E falo muito nas lives. Eu tenho vários, vários cases de sucesso. Tenho mulheres que saíram da depressão. Tem pessoas que encontraram uma profissão porque elas viram a live da loja. Porque eu ensino que se a Alê pode, qualquer um pode. Se eu conseguir, você consegue. Minha filha está no segundo ano de medicina. Meus filhos são o meu maior propósito de vida. Eu não quero ser só uma empresária melhor. Eu quero cada dia ser uma mãe melhor. Se não fosse o Conrado, eu ia estar ancorada num processo. A Lê hoje é uma leoa mais forte, mais corajosa, mais segura, uma empresária, uma mãe orgulhosa, uma mentora, uma pessoa melhor.